tá acima de 100. Eu tô pedindo a Deus, olha. Olha o que eu pedi a Deus. E eu sei que aqui tem 5 irmãos, nós já temos isso no nosso campo, que deu uma oferta acima de 100 mil. 10 irmãos, que deu uma oferta entre 10 mil e 100 mil. 30 irmãos, oferta entre 5 mil e 10 mil. 5.999, ele botou assim porque 10 mil já está no outro. 300 irmãos com uma oferta entre 2.000 e 4.999. 1.000 irmãos com uma oferta entre 1.000 e 1.999. 3.000 irmãos com uma oferta entre 500 e 999. 4.000 irmãos com uma oferta entre 200 e 499. E todos os outros que queiram participar. Seu app de vídeos curtos.